Fala, manos e manas, Léo Fernandes aqui no canal, trazendo mais uma dica rápida aqui para vocês, galera, uma dica ligeira para quem sofre com um ruído irritante ao abrir o capô, tá, do Ford Ka. Você vem aqui, puxa a alavanca para abrir o capô e lá na frente faz aquele ruído horrível, né, aquele ruído assim. Bora resolver, galera? Bom, primeiramente, galera, vem aqui na frente do capô, né, já aberto, e faça uma lubrificação aqui, ó. Passe um lubrificante, pode ser um WD-40 ou qualquer outro tipo de lubrificante em spray. Vai passando aqui, ó, nessa extremidade, aqui também, beleza? Após passar o lubrificante aqui na parte de cima, vamos passar agora na parte principal aqui embaixo. Vou só posicionar a câmera aqui melhor. Aqui já dá para poder visualizar aqui que temos, ó, o cabo de aço ali. Vou mostrar aqui, ó, temos essa parte verde que é onde entra o cabo de aço, né, onde ele passa, e aqui é onde ele fica preso. Aqui eu vou soltar para mostrar para vocês. Se ele ficar solto assim, você não consegue abrir, tá? Então é aqui dentro esse comando de abrir, ó, que a alavanca faz. É onde faz esse barulho irritante. Então o que a gente tem que fazer? A gente pega também o WD ou outro lubrificante aí em spray e põe bem aqui, ó, na extremidade do cabo de aço e borrifa aí, ó. Foi até na lente da câmera, mas tudo bem. Deu umas 3 borrifadas. E agora a gente pega o cabo de aço e faz o movimento, né, da alavanca. Vamos puxar aí várias vezes para lubrificar. Agora eu vou colocar aqui no local de novo, né? Aqui é onde encaixa de volta. E vamos lá na frente para outra etapa. Bom, galera, aqui perto dos pedais, na alavanca, também podemos fazer o mesmo procedimento, ó. Aqui você vai puxar a alavanca, né? Então tem essa extremidade aqui também, semelhante à lá da frente, nessa extremidade verde. Vamos borrifar aqui dentro. Aproveite e lubrifique também aqui a engrenagemzinha da alavanca, né? Já para evitar qualquer tipo de corrosão. E vamos fazer o movimento aí para estar lubrificando completamente. E é isso, galera, beleza? Ficou uma dica rápida aí. Se você curtiu, já deixa aquele like, se inscreve aí no canal e tamo junto, galera. Forte abraço.